com a número 18, Emerson com a número 5, Rivaldo com a número 10 e Zé Roberto com a número 22. Na frente, Amoroso e Ronaldinho, os dois artilheiros da Copa. Amoroso 7, Ronaldinho 9. A Copa América foi há duas edições atrás, em 95, mas era no Uruguai, em Montevidéu, no Estádio Centenário. E na decisão, perdeu na primeira fase para a Colômbia e a Argentina, depois passou nos pênaltis. Autoriza o ato, rala a bola do defensores Del Chaque. Vai ter a bola, tem que marcar, vai lá, Galvão. Vamos lá com o Rivaldo, recebendo, já partindo, abre espaço, o Cafu pediu, ele não deu, arriscou, bateu pro gol, meteu lá pro gol. Eu disse isso. Vai dar logo um susto em cima do Carini. Eu disse, o time do Uruguai está marcando o filme, coloca Magallanes, que normalmente é um quarto jogador de meio campo, está jogando lá na frente, fiado em cima do Antônio Carlos. Os dois zagueiros do Brasil, João Carlos e o Antônio Carlos. Só o Moroso chegando, Carini bateu pra frente. Flávio Conceição. Para Rivaldo, faz a finta para o meio, vem Zé Roberto. Ronaldinho, passou Cafu, Ronaldinho saiu do primeiro. Lindo toque no meio para Rivaldo, saiu do segundo, olha o Brasil chegando. Tentou enfiada de bola para Amoroso. Cavou um pênalti, o juiz mandou seguir, Antônio Carlos bate para frente. No pique da bola, esperto o Rivaldo, deu o toque. Recupera para o Brasil. Não tem espaço mesmo assim, ele leva vantagem. Ronaldinho partiu pelo meio, Rivaldo no meio de três. Aí ele vai ter que fazer o que gosta, quer driblar, para achar um espaço. Fica aquela expressão sofrida, mas é bom que as senhoras venham ao estádio, que as crianças venham ao estádio. Lá vem Rivaldo, lá vem o Brasil, gira Rivaldo, falta duro em cima dele. É o primeiro cartão amarelo. Olha como chegou rasgando. Ali por baixo, o Bergara, não, o 20, pelo momento certo para sair. Antônio Carlos lança para Rivaldo. Aí ele ajeita de cabeça, a jogada fica com o capitão Cafu. Dado no desespero da torcida. Jogando junto. Essa bola do Roberto Carlos, jogada na frente pro Emerson, fim da nossa área. O Emerson de costa pro jogador uruguaio, eu não gosto. Porque o jogador uruguaio vai dar um sufoco nele, uma abafa, como se diz. Vai roubar a bola e não tem cobertura. Eu gosto do passe jogado pelas laterais do campo, sem o risco do Uruguai dar um sufoco. Esse cara tá preocupado, já tá em pé ali. Passamos dos 18 minutos. Tem um gol de cabeça, ele embarcar no avião hoje. Ontem, aliás. Vamos ver se ele faz. Aí o cruzamento vem bola para a área, o toque. Não deu pra Carini, ele sai pro abraço pra você ver de novo. O toque malandro do Rivaldo, todo mundo puxando ali, João Carlos, puxando Antônio Carlos. Olha como ele entra, meio de lado na bola, faz o toque de cabeça, o goleiro ainda trombou no Antônio Carlos. Rivaldo saiu pro abraço, agora ele também tem 4 gols. Como o Ronaldinho e como Amoroso, os três entram na briga da artilharia. E o Brasil vai abrindo o caminho para a conquista do bicampeonato. Rivaldo tocando de cabeça. 4 gols de Rivaldo, ele tem 4. Ronaldinho passou em cima dele, aquilo que a gente esperava. Pressão do Uruguai depois de tomar o gol. Essa é a hora certa de sair o contra-ataque. Rivaldo tenta a finta, Lembo saiu nele. A bola vem para fora e o lateral é para o Brasil. Emerson. Outra vez para Zé Roberto, bonito toque para Emerson, de novo para Zé Roberto. Arma o cruzamento, o Rivaldo chega, botou na frente, bateu o Rivaldo. Zé Roberto, olha a categoria do Rivaldo. Ajeitou, botou na frente o goleiro. Olha o toque que ele deu. O toque sutil. Deixou Carini falando sozinho e saiu pro abraço. Rivaldo faz o segundo dele no jogo. 2 para o Brasil, 0 para o Uruguai. Bota à frente, agora é o artilheiro da Copa. O Carini saiu esperando uma pancada. Ele deu um toquinho, pé esquerdo por baixo da bola. Mostrou que craque é craque e sabe o que faz. De novo, por outro ângulo, olha como ele deixa o Lembo para trás, olha como ele dá o toque, a bola vai mansamente dormir na rede, ele sai pro abraço. Picum, o Brasil marca a saída de bola do Zé Roberto, como já chegou, como já roubou. Lá vem Rivaldo, segura o Rivaldo que eu quero ver. Aí o Zé Roberto, botou para Rivaldo, olha o cruzamento para Amoroso, a bola passa, subiu a bandeira, marcando o impedimento de Amoroso. Se adiantou um pouco.
bola como foi na direção do Ronaldinho, o juiz Bandeirinha interpretou que ele estava participando da jogada. Por isso que ele paralisou a jogada marcando pelo meio. O Rivaldo estava adiantado ali na frente. Aí a falta. E dispara uma goleada para cima do time uruguaio. Aí Ronaldinho. Trabalha Ronaldinho. Botou na frente a tabela. Tem apenas 29 anos. Aí quem trabalha é Rivaldo. Por enquanto está desequilibrando o jogo, fez dois gols. Ronaldinho tentou botar na frente. Rivaldo subiu de cabeça, toca para Ronaldinho, ajeita no chão. Aí eu vou dizendo. Eles dão marcação, sua pressão no lado do campo, tem que virar jogo. Aí não tem como marcar. Olha como o Brasil joga fácil quando vira com rapidez agora. Olha só. Olha o Ronaldinho para Rivaldo, a torcida agora. Aí Zé Roberto para Roberto Carlos. O toque no meio para Rivaldo. Faz a finta Rivaldo. A finta do Salaieta, ele dá um chutão. Amoroso, toca bem de cabeça. Ronaldinho para Rivaldo, para Ronaldinho de novo. Pegou. É o lance. Olha o João Carlos, levou no peito, ajeitou no peito. Que moral do João Carlos. Aí o Cafu. Rivaldo está desequilibrando o jogo, hein? A inversão de jogada que ele faz. Já botou para o Zé Roberto, traz com o Bespa. Aí Ronaldinho já vai na marcação, Rivaldo já vem, já tomou. Tem Amoroso, tem Ronaldinho. 3 contra 3, lá vem Rivaldo. Para Ronaldinho, a bola abriu demais. Ele tem Rivaldo pelo meio, lá vem Ronaldinho. Tenta o cruzamento, Carim! Salaieta, lá vem bola na cobrança. Quem sobe, Cafu não vai, Rivaldo tira de cabeça. Mesmo assim conseguiu o Uruguai jogar por cima ali do alambrado e atingiu o Dida. Final do primeiro tempo, 2 para a seleção brasileira. O Rivaldo discute ali com o Del Campo. Conversa também com o número 20 em Calejas. 2 para o Brasil, 0 para o Uruguai. Uma questão de honra para esse grupo, para a nova comissão técnica, comando do Vanderlei Luxemburgo. Ele considera o título um aval para a sequência do trabalho. Lá vem Ronaldinho, faz esse Ronaldinho! Precioso de Rivaldo, explodiu a bomba da perna esquerda. Esse é o Ronaldinho, carinho do time com o Ronaldinho, que sabe a luta do Ronaldinho, a força que ele está fazendo. O Rivaldo está jogando muito nesse jogo e vinha bem na Copa América também, mas essa bola, repara o tapa que ele deu no Ronaldo na hora certa. O time do Uruguai nem teve tempo de fazer ali o impedimento, tentaram fazer, mas o Rivaldo deu o toque na hora certa. Aí o Emerson. Sai daí, Oscar Ruiz, atrapalhou o jogo. Rivaldo. Sai do meio de 2, de 3, tá acabando com o jogo. O time tá jogando com muita vontade, todo ele unido. Aí vem Ronaldinho, faz o toque bonito pra Rivaldo. Que bonito, tá amoroso, tá bonito, tá bonito. Botou pra correr Amoroso. Olhou o Ronaldinho atrás, tem Rivaldo, rolou pro Rivaldo. Olha o Brasil chegando, pé direito, bateu pra fora! É show de bola no segundo tempo. Toca daqui que eu toco dali, corre você por lá que eu venho por aqui. Tome bola e tome chocolate para cima do Uruguai. 3 para o Brasil, 0 para o Uruguai, tá bonito. E é a primeira vez que a gente vê os 3 jogadores da frente, Amoroso, Ronaldinho e Rivaldo. O Brasil já recuperou a posse de bola. Foi o 36º gol do Ronaldinho, 56. Exemplo para o Campeonato Brasileiro que tá para aí para começar, que às vezes a gente vê cenas tão lamentáveis. Aí o Rivaldo, bota na frente para Zé Roberto. Um grande erro do Ronaldinho. Ter saído da Copa das Confederações, ele ia ter mais 14 dias para treinar sério para a seleção. Uma seleção está aí voltando a voar. Pensou, papai, 14 dias mais de trabalho com esse grupo, trabalhando sério, e mais 5 jogos? E aí sim, a você busca jogo com o Zé Roberto aqui na esquerda. Amoroso também abre, tocou para Rivaldo, passou Roberto Carlos. Rivaldo prende. Aí o Emerson. Bola Rivaldo. Zé Roberto, bom toque para Rivaldo. Cafu partiu lá na direita. Ele faz abertura para Cafu. Flávio Conceição encosta. Tem Rivaldo outra vez pelo meio. Tocou para Rivaldo. A bola subiu. Ele já ajeitou com carinho no chão. Olhou outra vez para Cafu. Gira o corpo. Fica pedindo o Ronaldinho. Toca para Ronaldinho. Voltou no Rivaldo. Voltou no Ronaldinho. Voltou no Rivaldo. No chão, Rivaldo. O juiz disse que não houve falta, mas a tabela foi bonita. Eles apareceram os dois pro jogo. Rivaldo e Ronaldinho.
direita, gritou Léo Brasil, toca o Brasil, vence por 3-0, Roberto Carlos. Olha a galera gritando. Aí Rivaldo. O lançamento, a tentativa de inversão de jogada, ele abusou a posse de bola Brasil. Ajeita bonito no peito. Ajeitou ali com carinho o Emerson. 3 para o Brasil, 0 para o Uruguai. Time brasileiro quer o quarto gol, toque para Rivaldo, tenta a tabela de volta. Passamos de 21, vamos chegando a 22 minutos. É o segundo tempo, é o Brasil chegando ao título da Copa América, o bicampeonato da Copa América. A bola saiu muito forte, como os dois se entendem. Lá vem Brasil de novo com o Cafu, para Rivaldo. Abre o espaço, vai para o chão. Então pegar com as mãos. Tá saindo jogando bem com as mãos do Vida, hein? Botou lá no meio. Roberto Carlos toma na boa, com tranquilidade, com categoria na perna esquerda. Sai tocando para Rivaldo. Que lance do Rivaldo. Botou para correr, deixou o Uruguai para trás. Foi sendo seguro, pendurado no lance. O juiz que não houve a falta do Chance Uruguaia. A bola bate no João Carlos. Rivaldo outra vez. Prende, gira. Aí um pouquinho mais ao lado do Emerson, do Flávio Conceição. Evitar que o Uruguai tenha espaço para jogar e explorar o contra-ataque. E o Brasil está preferindo tocar a bola. 5 jogos em Cidade do Leste, do outro lado da ponte. Aí veio, chegou ontem à noite. Apenas para dormir uma noite, para conquistar o título hoje aqui no Defensores del Chaco. O Rivaldo bota para correr, cheio de vontade, prendeu demais. Aí é o Rivaldo que prende demais. O Amoroso fica desesperado. Às 4 da tarde começa o Campeonato Brasileiro e a Globo, é claro, mostra para você. Aí Flávio Conceição, linda enfiada de bola. Que lindo lance de Rivaldo para Ronaldinho. Botou na frente, segura que eu quero ver. Bateu, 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 saiu. Linda jogada, olha o que o Rivaldo faz. Me segue que eu vou para lá e a bola vem para cá. Agora o Ronaldinho podia tocar no Amoroso, hein? Se ele toca no Amoroso de lado, o Amoroso faz o gol sem goleiro. Porque o goleiro já se derramou ali na frente do Ronaldinho. Se ele dá um tapinha de lado, o Amoroso entra com bola e tudo. Olha só. Pegou mal na bola, ela saiu à direita da trave. 16 jogadores dos 22 aqui. Verdade, o Vampeta foi reconvocado. Aí o Rivaldo gira pelo meio. Salaeta faz o lançamento para a área. Flávio Conceição faz o toque para o meio, Rivaldo recebe, tenta a jogada, lá vai Rivaldo, bota para cima, faz mais uma, Zé Roberto bota. Brasil, bate Amoroso, bate para o gol, ele é egoísta, tocou para o Rivaldo, sai o goleiro, fez a defesa, veio o Amoroso no lance, toda a Copa de 50. Aí Rivaldo, Ronaldinho, para Rivaldo, poderia ser a última tentativa brasileira ali pelo meio. 3 para o Brasil, 0 para o Uruguai, acabou! Se abraçando com o Marcos, o titular e o reserva. O primeiro abraço no Dida do goleiro Marcos. Já tinha acontecido quando o Dida pegou o pênalti contra a Argentina. Eles vão juntos para a Copa das Confederações. Rivaldo, Amoroso, estrelas do futebol brasileiro. O rosto pintado, o orgulho de trazer o verde amarelo. De fazer a festa, mas de fazer a festa com alegria, com educação, com civilidade. Como teria que ser sempre cheio de orgulho, Rivaldo, estrela, talvez estrela maior dessa Copa América. Artilheiro junto com o Ronaldinho, os jogadores vão recebendo a medalha e vão ali fazendo a festa, abraçados. Também tornando o grupo uma família. E o resultado veio de hoje, coroar toda essa trajetória de 33 dias, 32 dias aqui. Então 70% dessa conquista pertence ao grupo e o grupo está de parabéns. É o início que está sendo formada uma base para a Copa do Mundo 2002 e tem muita coisa boa para acontecer. Qual foi o aspecto mais importante, nessa partida de hoje, qual foi o aspecto mais importante que você viu na seleção brasileira? Foi antes do jogo. Antes do jogo, nós fechamos ainda mais aquilo que nós realizamos aqui. Nós procuramos fazer com que esse jogo de hoje coroasse. Não era só os 90 minutos para conquistar uma Copa América. Eram os 90 minutos mais importantes desse início de trabalho. Porque tudo aquilo que nós fizemos até o momento poderia ser jogado por água abaixo em 90 minutos. Então nós fechamos realmente, nos abraçamos, nos sentimos mais próximos.